Pessoal, mano, esse aqui é o ventilador velho e tem um novinho, limpinho ali, tá? Então não pense que a gente tem um velho desse, né? Então chama. Eu não vou mostrar onde eu moro, tá? Depois eu vou mostrar só um pedacinho, só isso. Tchau, galera. Tem um... Esse aqui é o velho, mas eu não durmo com esse, eu durmo com o novo. Eu deixo lá em outra coisa. Mas aqui, esse é o ventilador velho e tem um ventilador novinho. Então só era pra isso, tá? Tchau.